Cara, eu queria mostrar para vocês como que uma pessoa que tem 50% do apoio da população consegue fazer isso aqui, né? Flopou, o Lula chega a 2,5 milhão de visualização com 10 lives semanais, né? Então, tipo assim, o Lula tá fazendo lives aí, cara, todo bonitão, né? Com aqui o repórter aqui que deixa sempre a bolinha quicando pro Lula, né? Mas ok, provavelmente é o trabalho dele, é para o que ele foi contratado, né? Mas nós temos aqui alguns dados, né? Nós temos aqui alguns dados, né? O presidente chegou a 2,5 milhões de pessoas em 10 lives, né? Tem que tudo, né? Que foi onde foi compartilhada as lives, vai lá e foi compartilhado no canal do governo, no canal do Planalto, no Twitter do Lula, no Facebook do Lula, no YouTube do Lula, né? E as lives vieram diminuindo, né? As lives vieram diminuindo aqui. Cada live, né? Teve praticamente todas as lives teve uma diminuição, né? De cada live menos e menos pessoas, né? E aí a gente tem aqui, para contraste, a gente tem aqui Bolsonaro tem 12,5 milhões de views em 10 lives no Facebook, tá? Isso só no Facebook, né? É porque o Bolsonaro fazia as lives lá, né? E depois fazia um restream pro YouTube também. Né? Mas olha só, o Bolsonaro tem 15 milhões, cara, de seguidores nas redes sociais, o Lula tem 5,6. Então é justo a gente falar, pensar o quê? Bolsonaro deve ter pelo menos 3 vezes mais visualizações do que o Lula. Fazendo uma regra aí que. Essa regra não existe. Mas fazendo aí né, um comparativo, né? Então a gente poderia pegar aqui e triplicar as visualizações. Se a gente triplicasse as visualizações que o Lula tem, 8, 16, 24, daria 2,55 milhões de visualizações, né? Daria bem menos, né? Então, tipo assim. Fica um pouco estranho como que uma pessoa que acabou de ganhar na presidência, acabou de chegar com bastante reputação, que isso que foi analisado aqui nas lives do Bolsonaro, as primeiras 10 lives do Bolsonaro, e aqui as primeiras 10 lives do Lula, né? Como que tem uma discrepância tão grande, né? Algumas pessoas vão falar que o público do Lula não tem computador, o público do Lula não tem internet, é uma probe que come picanha de abóbora, ou algo do tipo, né, cara? E aí as pessoas também vão comentar o seguinte: não, mas essas lives do Bolsonaro, André, seu empresário bolsonarista, as lives do Bolsonaro estão lá há 4 anos. E as do Lula foi agora. Então você tem que entender que nesses 4 anos, esses números vão alcançar bilhões de visualizações. Eu falo, cara, não é assim que funciona. E eu vou mostrar para vocês. Não é assim que funciona, tá? Eu vou pegar o meu melhor, o vídeo que foi o maior boom aqui do canal, nos últimos anos, que foi o vídeo dos 76% de imposto, tá? O vídeo que teve 76% de imposto, ali ele começou nos primeiros dias ali, 25 mil views, ó. Eu botei ele do dia 7. No dia 7, ele bateu 25 mil views no dia 7. Aí no dia 8 ele bateu aqui mais 7 mil views, aí dia 9. Esse aqui é o melhor vídeo que eu fiz, o vídeo que deu mais ação aqui no canal em pouco período de tempo. Foi esse aqui o vídeo, tá? Só que o vídeo chega aqui num ponto, ele já não fica dando tanta view, não. Não fica dando tanta view, não. E eu tenho outros exemplos. Esse aqui foi o vídeo que mais deu visualização, né? Num período curto de tempo. Então aqui tem outros vídeos, ó. Então olha só. Esse vídeo saiu aqui, ó. Esse vídeo foi já liberado há quanto tempo? Dia 19 de janeiro, foi isso? Dia 19 de janeiro? 19 de janeiro foi colocado o vídeo, ó. Então o vídeo chegou ali às 34 mil views. Pra bater 36, demorou já alguns meses, né? E assim foi indo, ó. Aqui deu um boomzinho, aquele vídeo do 76% de imposto, ele ajudou alguns outros vídeos aqui um pouquinho, tá ligado? Mas igual, você tá vendo que não tá crescendo, não tá tipo assim, meu Deus, em um ano você vai duplicar, não é por tempo. O vídeo ele dá view, geralmente na primeira semana, segunda semana, depois já era. Ele fica uma linha quase reta, né? Então vamos olhar outro vídeo. Ó, esse vídeo aqui ficou mais parecido com o que realmente acontece. Ó, esse vídeo eu coloquei no dia 24, então no dia 25 ele bateu 23 mil views, depois 27, 28, 30. Aí chegou aqui, ó, 35 mil views. Você tá entendendo? Pra bater. É isso geralmente. Isso é o comportamento mais normal que acontece com vídeos no YouTube. Ele bate ali views na primeira semana, 2 semanas depois, no máximo, chutando no máximo 2 semanas, eu tô sendo muito bonzinho aqui. Depois ele para de ter views. Ele tem pouquíssimo, ele tem 2, 3 views, 5 views por dia. É muito pouca visualização que ele tem. Você tá entendendo? Então não escala. Os ganhos aqui também não escalam. Os ganhos também não escalam. Tá ligado? Os ganhos. É centavos. Ó. De um dia. Olha quantos dias demorou pra mim ganhar 1 centavo. Ó. Ganhei 2 centavos em 4 dias. Tá entendendo?
Tipo assim, não é assim que funciona a parada, tá ligado? Não é assim que funciona. Então, tipo, eu vi que algumas pessoas começaram a falar, não, mas os vídeos do Bolsonaro estão lá há 4 anos, então os do Lula com o tempo vão ganhar views. Esses vídeos não vão ganhar mais views. Vocês podem olhar esses vídeos aqui, vocês podem olhar esses vídeos aqui daqui 6 meses. Cara, se tiver 10 mil views a mais, é muito. Até porque os assuntos que eles estão comentando aqui, como o presidente da república, são assuntos que estão acontecendo mais naquele momento. Né? São assuntos que estão bombando naquele momento. Isso aqui, daqui 6 meses, quem vai estar interessado com o que está acontecendo aqui? Entendeu? Então, tipo, tem várias coisas aqui. Tem os links das lives, né? O formato das lives, que o pessoal não gostou. Tem um monte de coisas aqui. Ah, aqui já é outra notícia. Isso aqui já é outra notícia. Né? Mas o que eu quero dizer pra vocês é que eu particularmente não consigo entender muito bem como que um cara que tem 50% do apoio da população, e hoje, beleza, a população não tem PC gamer, mas, cara, praticamente todo mundo tem um celular, velho. Por mais pobre que seja a pessoa, talvez o miserável não tenha, mas até pessoas bem pobres têm um celularzinho que acessa a internet, acessa o YouTube, dá pra ver essas lives aqui, né? Será o que que tá acontecendo, né? Será qual que foi a discrepância aqui, né? De um cara que tem mais de 50% do apoio popular e não bate... Bateu 850 mil views em 10 lives, 85 mil views por live, sei lá. Então, tem coisas aí que parece não estarem muito bem contadas, né? Tem algumas coisas que parece que não estão muito bem explicadas para a população, né? Mas... Ok, estamos numa democracia relativa, e a democracia relativa, às vezes, né, as coisas são relativas, né?